fala bem. Só saber gaguejar, gaguejar, Alô? Ok. Desde quando aqui no meu quintal se tornou um caos? Lavagem do carro. Não precisava traduzir. Esse carro é meu. Esse carro. Esse. É meu esse carro. Desde quando esse carro que é teu? Desde quando? Meu irmão mandava desmonte para mim. Fui receber hoje, na paragem. Teu irmão mandou vir para ti? Sim, ia receber hoje na paragem. Ah, assim, que. Esse dinheiro que você foste levantar com ele é de quem? Quem te deu? Hã? Ele me enviou também dinheiro. Te enviou também com dinheiro? Me enviou dinheiro também. Meu Deus, não me informaste que comprei carro por quê? Me informar por quê? Meu irmão que me ofereceu, se é uma coisa comprada, mas eu tenho que informar por quê? Não, mas você estava vivendo no meu quintal, ia me informar que eu vou lá. Meu irmão estava a me mandar coisa caro, estava a me oferecer. Eu ia perceber. Mas nem quando eu ia falar mesmo, não tem receio, nem arrepio mesmo. Eu, porque vivo no teu quintal, é tudo que eu tenho, que te informar. Assim não pode me informar? Se esse carro aqui foi ser roubado aqui no quintal, vai fazer o quê? Vai ocupar o quê? Você? Vou falar pra ti, vou falar contigo, você não tem o quintal. Mas esse carro... Agora você celebraste esse carro? Celebrar o quê? Ah, me oferecer carro ou fazer festa? Ah, agora, você, como, isso aqui é uma coisa grande. Dinheiro. Como que é mentira? Receber carro ou fazer festa? Senhor, você, é assim. Carro não é novo, é segunda mão. Ele estava a utilizar. Quando comprou novo, me ofereceu esse. Mas você que recebeu, sim, que é segunda mão para ti, é novo. Deveria fazer festa. Não, eu não fiz festa. Então, como não fizeste festa? Fez já festa para mim. Me comprar bebida. Para eu também te garantir que meu inquilino comprou carro, está no meu quintal. Está viver com ele no meu quintal. Só que aí está demais. Tá? Dinheiro vou levar onde? Dinheiro vai levar onde? Assim você te ofereceu carro, dinheiro de combustível vai estar a comprar para o quarto dinheiro. Quando for a ter. Então vai fazer assim também, assim mesmo também. E vai comprar bebida hoje, não como não tens. Amanhã você vai ter. Não comprei bebida, eu quero celebrar que meu filho comprou carro, não vou comprar. Está a perceber? Nem quando vai falar isso, mais tardar vai te ajudar esse carro. Eu não sei se vai me ajudar ou não vai me ajudar, só o que eu quero é celebrar no meu quintal que alguém que vive lá naquele quintal celebrou. Eu já te ouvi o que você falou. Me ouviste, né? Ouvi, não sei então. Mas não é que ouvi, ouvi, mas não sei. Quero dizer que você já não quer. Mas já te falei, se você não pagar bebida aqui, não vamos ir. Esse cara não vai andar, vou pensar. Ah, essa viagem é onde? Essa caixa? É para aquela bebida. Para bebida? De quem? Pagar bebida? Você ontem falamos de quê? Ah, então você está me vendo com cara de outro? Cerveja de coisa, bebida dele ser de bazuca. Está me vendo de eu tomo bazuca, né? Então eu tenho cara de tomar bazuca. Dinheiro que eu tenho é para isso. Também já mudei de ideia. Mudei de ideia essa cena de bazuca, não. Em vez de você pagar champanhe para mim, quero pagar bebida de bazuca, não. Ah, é assim. Isso aí, mudei de ideia. Tira essa caixa, tira essa caixa, tira a caixa. Tira a caixa, já não estou piso. Quer dizer, que já me trataram assim porque vivo na tua casa? Não, não é que vive, é a questão de viver na minha mas casa. Mas também não pode se esquecer que eu também tenho um carro. Também, exatamente, tiraste e fecha. Já, a questão aqui sabe do quê? Vai deixar a bebida, já não quero mais bebida. Sim, fala. Sim, então, é assim. Só quero que alguém, aqui no nosso bairro, né? Que só saber que o inquilino de Porto Menato comprou carro. Você me leva no teu carro e faz girar. Ah, isso é gasto, isso. Qual é combustível, gasto? Combustível, vai encher tanque. Eu comprar o quê? Encher o quê? Encher tanque. Tanque? Agora. Ladrão. Você é ladrão? Quem? Eu? Você é médico. Como você vai me falar para eu encher combustível? Só girar aqui no bairro, o tanque inteiro já acabou. O carro é meu. Aham. Tem que respeitar o meu carro. Aqui na tua casa também eu respeito. Quando você me manda para varrer, eu fui varrer.
Não, mas essa cena de parede é escara. Mas, ok, vou fazer assim. Só vou te oferecer 5 litros. Vou comprar 5 litros. 5 litros? Sim, 5 litros vou comprar. Mas não vão me andar muito? Não, só para me fazer girar. Aquelas gajas que estavam me negando há muito tempo me ver que ah, o gajo está no carro hoje. Então, nós vamos lá. Agora vamos. Ah, vamos lá, vou comprar 5. Mas também não é para bater esse carro. Sabe, não, já não vou tem parar. Que respeitar, caro. Vou pensa que eu se zangar contigo, vou me arrepender. Não, se eu posso até dormir no carro. Isso aqui é tem calma. Ai, nato. Não fala bem. Só pega queixar. Queixar. Só queixar. Não fala bem. Bem. Assim mesmo, o pessoal também sabe que, poxa, Mainato, tem carro, não tem carro, um inquilino comprou carro. Ah, aquele cota ali é o irmão do, da minha ex. Não me viu. Sabe agora está a piorar, né? Está a piorar. Assim que pessoas vão pensar que eu sou motorista e carro é teu, enquanto na verdade carro é meu. Essa brincadeira não. Quando eu durmo e vivo na tua casa, eu não costumo falar para pessoas, oi, não, eu costumo te respeitar. Mas eu preciso me respeitar, esse cara é meu. Esse combustível quem comprou? Agora, se fosse eu, não comprei combustível, fazer, você podia andar. Eu posso fazer parar. Experimenta lá. Posso fazer se agora. Você hoje não vai dormir no teu carro hoje. Ah, comporta-se. Eu agora vou tirar caro. Toda a cena que está lá, deitar fora. Me respeitar, eu estou te acolher. E eu não estou te acolher agora, esse cara é de quem? Eu não estou te acolher. Ok. Me acolher? Eu é que não estou te acolher. Estou te perguntar se eu não estou te acolher. Não me acusar porque eu te pedi. Não, mas Nato, às vezes você tem que respeitar as pessoas. Sabe aquela tua casa com esse meu carro? É só aumentar pouco dinheiro, já está. Eu já tenho aquela. Isso aqui é uma coisa que mora isso aqui. Avaria. Aquela casa não vai cair. Você está a brincar, mano. Quem está a brincar? Você está a brincar. Eu brincar? Ok. Hoje? Cuidado, eu te tirar da minha casa hoje. Você tá brincando mais? Então eu vou estacionar. Vai descer, vai andar. Tá, bem. Vamos lá. Você vai andar a pé? Não, vamos lá um pouco. Então vai dizer que vai me tirar. Não vou, só que você está se comportando mais. Fala a verdade, vai me tirar ou você vai. Eu tô falando a verdade. Não vou te tirar. Só que, não está se comportar. Eu não gramo assim. Vamos lá, quero ver minha namorada desse lado. Não sei esse lado. Ah, mas é esse lado assim. Quero ver minha namorada. Aqui. Não, não, eu esqueci, ela. Acho que era não, no... tem que ser sério. Era à noite, tive a companhia minha. Você gaja. Nunca andou de carro, estamos fazer piscar, vamos criar acidente. Mas fala então, mas na tua onde? É aqui assim, vou curvar aqui então, assim. Então por que não falou, maninho? Você está demorando a falar, você colocou 5 litros aqui, viu? Ah, mano. Ah. Porque se eu coloquei 5 litros é muito. Ah, tá é muito para ti, é muito para ti. Você vamos, pode descer. Vamos você lá, curvar. Ah, você. Bebe. Só saber queijar, quando queijar, gente. Você está a ver mata aqui? Hã? Carro. Mas, mano, mas passa carro aqui? Ah, eu chegava aqui à noite. Era à noite que eu chegava. É aqui mesmo? Sim, essa é a rua aqui. Mas, mamãe, Nato, você não pode brincar. Repara lá bem, mas não, é aqui não, mesmo. Espera, hã? É aqui mesmo. É aqui. Sai do carro, pá! Mainato, você vai me trazer aqui para me arranjar problema, né? Eu não sei. Quero dinheiro, tira dinheiro! E não tem dinheiro. Você só está me trazendo aqui para me arranjar. O dono desse carro é quem? Ele. O dono desse carro é quem? Ele. O dono desse carro é quem? Ele. Para de uma brincadeira. Mas para falar a verdade, esse carro é meu. Esse cara então, é meu, mas quem abasteceu ele? Ah, você tem dinheiro, vai começar a tirar. Eu não tenho dinheiro, você tem dinheiro, o dono do carro, eu... Eu te falei que eu não tenho dinheiro. Você disse que tens dinheiro para abastecer. Quem abasteceu ele tem dinheiro. Aqui não é no parque, tira lá dinheiro. Eu não tenho dinheiro, nem eu não andei com nada, nem dinheiro. Mainato, você, eu estiver bem, você quer me fazer arrancar carro? Não, entrega lá dinheiro. Não tenho dinheiro, nada. Mainato, você esse carro foi a oferta do meu irmão, entrega lá dinheiro. Não espere do ar. Se você quer levar, eu vou ficar com tua casa. Ah, vocês, tirem lá dinheiro! Nos perdoar. Entrega lá, não. Mainato.
Mas mais nada você. Você é que fez tudo. Mas nada. Tira lá dinheiro. Não tenho dinheiro, não tenho dinheiro. Nada. Vou fazer o quê? Não tenho dinheiro. Vocês querem mais jogo aqui? Hã? Você. Levanta. Vamos no carro. No carro como? Vamos no carro, eu mandei. Qual é, cara? Vamos me satisfazer, vamos me comer. Vale comer. Então você vai levar uma pessoa para ele comer. Eu estou aonde? Você é velho, aqui. Ah, velho o quê? Quem te falou que velho não funciona? Aqui não há nada de velho nem jovem. Nós todos vamos. Não, eu quero essa aqui. Nada, não vou aceitar. Mas nada, não pode teimar. Qual é o teimar? Vamos. Aonde? Levanta. Levanta onde? Levanta. Não vai colar. Não vai. Ei, não vai colar nada. Eu também vou. Você não brinca comigo. Oi. Não brinca comigo. Ela pode atirar, mas nada. Vamos. Experimentar essa mexer aí. Vê. Vamos.